Os homens assassinados foram identificados apenas como Sebastião e Denis. Eles foram vítimas de arma de fogo, mas os autores do crime também usaram pedras e pedaços de pau. As vítimas estavam em tratamento em uma clínica de reabilitação. Pessoas que trabalham na clínica foram até o local, mas não quiseram gravar com a nossa equipe. A senhora é pastora de um centro de reabilitação, é? O duplo homicídio teria sido motivado pelo acerto de contas e conflito entre facções criminosas da área. Seria essa briga envolvendo facções criminosas, não é isso? Possivelmente. Porque aqui é a lei do silêncio. Ninguém fala nada, ninguém informa nada. Aqui na cidade olímpica vocês têm informação que está se criando uma nova agora sigla, não é isso? É, exatamente. Uma tal de COM. É, COM. Que estaria confrontando com o PCM que já existe. Exatamente, com o PCM. Essa informação já foi repassada aqui por populares, por pessoas aqui da área. Os mesmos elementos que a gente aborda aqui, confirma que já é outra facção aqui na área da cidade olímpica. Esses dois homens, não, pelo que o pessoal fala ali, não moram aqui nessa área? Não, ninguém conhece eles. O duplo homicídio ocorreu em uma área de campo e de difícil acesso, em uma localidade conhecida como São Brás dos Macacos, pertencente ao município de São José de Ribamar. Na área foram repassadas poucas informações, já que impera, segundo a polícia, a lei do silêncio. Quem sabe quem é, ninguém informa, não sabe quem é, nem nesses elementos, se é daqui da Olímpica, se é da Reinaldo Tavares.